tonight was born to fight. Mythical, so mystical, think what you like. You could be the sword, the shield, defender of. Rapaziada, começando mais um vídeo aqui. Salve, salve todo mundo aí. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gemplays. Beleza? Estamos aqui com o WTDS de novo, né? O World Truck Simulator de novo. Também com novamente, né? Com o Volvo. Mais um skin do Volvo para quem curte. Mais um skin do Bitrem, da Rodoford, para quem curte, beleza? Eu ia soltar isso bem antes o vídeo e a skin para vocês fazerem o download. O Ronco, as rodas, vai ter dois tipos de rodas, as pretas e as brancas, beleza? Pra você estar usando conforme isso. Lameiro eu não coloquei, mas eu vou ver se eu coloco algum lameiro pra vocês, beleza? Pra você estar usando aí conforme o jeito que vocês querem, beleza? Mas só vai ter uma opção de lameiro só, beleza, pessoal? Pra você estar colocando. Vamos fazer aquela viagem top aí, que esse Volvão, beleza? Espero que vocês gostem, curte, comenta. Se inscreva pra quem é novo ainda no canal aí, pra quem tá chegando agora no canal. E também participa das nossas lives todos os dias aqui, 3 horas de lives por dia. Cachorro fazendo duas lives por dia aí, fica melhor assim pra gente, beleza, pessoal? Então, deixa o like, se inscreva no canal, bora aí, compartilha também com seus amigos que curte Volvo e as skins, beleza? Tamo junto e bora aí pra viagem, beleza, família? Tamo aqui no Mato Grosso do Sul, continuando com aquela mesma viagem da live, né, pessoal? Saindo aqui na... Vou arrumar esse volante aqui, pessoal. Bora arrumar esse volante aqui, porque aqui é cheio de buraco, né? Então vamos dar aquela acelerada. Espero que vocês curtem a viagem. Falou? Opa! Subindo em cima da calçada aqui, das guias aqui. Simbora. Pessoal, o mod tá bem legal. Eu tirei alguns detalhes que estavam falhados. Tipo ali na Rodoford tava mais pior antes, tava falhado, entendeu? Eu tampei também aqui, ó. Algumas partes aqui que tava branco, pra quem lembra aí, ó. Eu não tinha terminado ainda de pintar. Tava branco, agora ficou mais filezinho ali, ficou mais bonitinho, né? Você tá doido? Ficou bem arrumadinho. Cara, ficou muito show essa skin, né? Pra quem curte Volvo. Eu só tenho mais skin de Volvo, muita gente usa mais o Volvo porque ele é o que mais corre, que mais tem potência, então eu uso muito ele. Então eu vou estar trazendo também do Bob, né, pessoal, que eu só tô esperando arrumar uma skin da hora. Mas eu vou trazer vídeo, dessa vez eu vou trazendo vídeo pra vocês aqui, também estreias. Quando não tem saindo vídeo, pessoal, eu vou estar saindo os vídeos já vai assim, vai ser estreia, tipo vai ser uma live, mas não vai, vai ser um vídeo, uma gameplay, tipo uma live. Vai ser top demais, vocês vão curtir. Vamos passar aqui por Rodonópolis agora. Estamos indo até Sorriso ali, mostrando aqui pra vocês o mapa. A mesma continuação daquela hora, né? Falta pouco ali, falta alguns KMs ainda pra chegar. Eu capaz, isso que não vai ser uma gameplay normal, vai ser uma estreia pra vocês. E se ficar muito grande o vídeo, beleza? Só pra vocês terem mais tempo de assistir, comentar lá, que eu vou estar lá também nessa estreia, mandando salve pra vocês, pra cada um que chegou lá, beleza? E vai ser assim, beleza? Se ficar muito grande o vídeo, viu, pessoal? Vamos virar aqui. Deixa eu render gate aqui, ó. Famoso Uno 2.0. Simbora. Cara, tá muito show, hein? Show de bola. E o Titanic? Vai vendo. Bora aí, família, bora aí. O ronco tá top, pessoal. Espero que vocês curtem o ronco também, viu? Eu vou ter que separar esse ronco aí. Tá? Vou colocar no tudo mesmo de Rafael pra vocês estarem fazendo o download. Simbora. Tá muito show, cara. Na moral, tá muito show mesmo.
Show de bola, hein, rapaziada? Se vocês ouviram alguma risada no fundo aí, tá? É mesmo, todo mundo tá acordado essas horas. São aqui meia-noite 39, eu tô gravando isso aqui, tá? Mas é por causa que eu tô precisando gravar. Tô sem vídeo no canal e não trouxe sábado nem domingo aí pra vocês. Então, tô trazendo esse vídeo aqui pra vocês hoje. No, já é quarta-feira, né? Tô trazendo hoje pra vocês, beleza? Passa aqui pela PRF. Famosa PRF. Pegando aquele trechinho qualificado, né? Vamos pegar aquela serrinha aqui. Início de serra, usando sempre freio motor. Os freios, né? Opa, tá bugado aqui. Dá umas bugadas aí esses câmeras. Você tá é doido. Pessoal, eu vou colocar uns detalhes preto aqui na lateral dele. Mas foi assim, ah, deixa pra lá. Depois eu dou um jeito. Qualquer coisa eu dou uma arrumada, eu troco lá o link. O pessoal faz lá o download. Como está, né? Simbora. Descendo a serra aqui, freio motor. Como sempre, sempre é usar o freio motor, viu, família? Sempre usar o freio motor aqui. Simbora. Show de bola, hein? Aí, ó. Esse freio motor é muito louco. É bem realista. Eu tirei lá do ETS2, né? Converti. Consegui converter. Ainda bem que deu certo. Simbora. Opa! Reduzindo, porque essa curva aqui é mais. Ela é aberta, mas é muito deitada. Acho no máximo essa curva aqui é 60 por hora. Posso tombar não. Essa curva aqui é tranquilo pra mim, mas porém que tem que simular o máximo possível aqui pra vocês. Tô acostumado a descer curva assim, então, né? Fica de boa pra mim. Passando agora por Cuiabá. Daqui a pouco subi Sorriso ali. Já passei pela Serra de Cuiabá aqui. Uma acelerada aqui. Né? Simbora. Vou trazer mais gameplays pra vocês. Mais outras coisas. Vai ficar top. Espero que vocês curtem. Bastante aí. Mesmo eu ter... não tenho treinamento pra fazer essas coisas, pessoal. Mas eu vou fazer de tudo, tá bom? Trazendo aqui os modzinho legal aí, tá? Fazendo um... Eu só não tô fazendo mais vida real, porque tá... Opa! Tá bem complicado. Show de bola, hein? O Volvo aí, pessoal, vai estar pra download, já falo, tá? Aquela famosa... Não é o mod, tá? Que vou colocar outra imagem na frente. Não vai ser mod, vai ser uma outra imagem. É tipo uma, eu fiz uma montagem, tá bom? Aí eu vou colocar uma foto e já digo isso. Uma thumbnail, sabe? Vai ficar bem da hora. Não sei, ou eu coloco outra. Você tá doido? Simbora. Simbora aí, rapaziada. Opa! Olha que da hora esse lugar, hein? Show de bola. Mas assim, Mato Grosso é assim, cara. Mato Grosso do Sul é assim, é top pra caramba. Você tá doido. Show de bola. Ó o busão. E o Titanic on. Vou pegar aqui contramão. Ó o 1, 2.0. Jeep Renegado. Esse é o tal do Renegado. Bora lá. Tá top, cara. Tá top. Tem um ronco. Botando pressão de 100, de 10. Ó. Dá pra até esticar aqui o bichão nessa. Botando no 12. Bora botar no 12. Bora botar no 12.
Ó. Ó, chegou até a andar de lado agora. É do bruto, tá bruto mesmo. Tá bruto o freio aqui. Nada, nem um pouco. Você tá doido? Daqui a pouco chegando aqui em Sorriso. Simbora. Será que eu encontrei a mão mesmo? Legal, pisca alerta aqui. Tá doido, bora aí. Às vezes chega nesse lugar aqui, gente, às vezes trava, né? Como esse lugar aqui é um dos mais pesados do jogo, às vezes chega aqui até trava. Não sei por quê. A carreta lá atrás. Que é aberto, mas a gente não conhece muito, tá, entendeu? Não viaja muito pra cá. Mas sempre é bom manter sigilo pra esses lados. Atenção também. E cuidado. Às vezes pode chegar a travar nesse lugar aqui. Muito pesado essa região. Vou ligar o freio motor. Mais reduzido aqui. Bora aqui, ó. Salve pra todo mundo aí, tá? Que compartilha, tá me ajudando. Já estamos quase pegando aos 1.200, só falta 40 inscritos aí, viu, pessoal? E tipo, brigadão mesmo, de todo o coração. Deus abençoe todo mundo. Agradecer a todo mundo, tá? Porque é, tipo assim, cara, se não fosse você, se não fosse Deus, minha mulher e todo mundo, cara, eu não estaria hoje onde eu tô aqui, não. Sem zoeira. Chegando a esse a essa meta, né? A essa meta que, tipo assim, nunca cheguei, ia conseguir chegar de novo, porque. Mas nunca perdi a esperança, tá? Nunca perdi a esperança, dizer. Sempre continuei, lutei, corri atrás, logo logo, ainda tá com 2.000, né? Se Deus quiser. Nós alcança lá, nós chega lá. Dia nós chega lá. Não é fácil, mas nós chega. É só ter paciência, calma e que tudo dá certo na nossa vida. Né? Bora aí, pessoal. Bora que bora. Você tá doido? Frear aqui, né? Que chega que 50, tem que andar 60. Mas meu caminhão quer andar, ó. Está andando aqui 50, eu acho. 45 no máximo. Cezinho aqui já é desmatado, ó. Florestal. Um dia eu faço um vídeo com florestal aí pra vocês, beleza? Vai ficar mais top ainda. Aí vai ficar show. Simbora. Chegando aqui em Sorriso. O verde combina com tudo, hein? Você tá doido. Combina com preto, laranja. Né? Chegando aqui em Sorriso já, graças a Deus. Bora aí. De boa. Embarcar o caminhão ali, você tá doido. Embarcado, bicado, direcionado. Opa! Olha o Titanic, moço. Cuidado. Eita. Virei skatista agora. Bora chegando aqui. Bem de tardezinha. Deu tudo certo. Vou estar arrumando aqui o volante pra nós estar, né, virando ali, cara. Porque é chato demais quando não vira o volante ali. Então fica chato demais. A empresa fica do outro lado. Simbora. Deixa eu já pegar aqui. Você tá doido, hein? Acabou, vamos parar nesse posto aí. Mas é isso, família. É isso aí. Chegando aqui. Opa. Fazer o descarregamento. Pessoal, não vou estar estacionando, beleza?
Só vou estar finalizando o vídeo aqui para vocês. Para o vídeo não ficar tão grande, mas você acha que vai ser um estresse. Se o vídeo ficar muito grande para editar, eu vou botar como estreia, beleza? Quero agradecer a todos. Tamo junto, tá? Se puder aí compartilhar com seus amigos, aproveita muito essa skin, ficou muito top. Tá bom? O link vai estar tudo na descrição. Eu vou colocar um adesivo aqui atrás, vou fazer a moda colocar, não deixa quieto, para não estragar. Tá bonitona, tá show de bola. Aproveita muito, curta muito. Compartilha com seus amigos os vídeos, o link, tá bom? O vidro aí vocês fazem como você quiser, beleza, pessoal? Então esqueceu o meu vidro mesmo, lá do grupo onde que eu tava, o nome da minha mulher, tudo mais. Eu vou deixar um lameiro bem top pra vocês aí, tá bom? Mas é isso, pessoal. Fica aqui, vou ficar por aqui pelo vídeo, beleza? Tamo junto. E vou trazer mais vídeo pra vocês, beleza? E é nóis, valeu. E não deixa de se inscrever e seguir nós no Instagram lá, beleza? Tamo junto. Valeu, até o próximo vídeo. Valeu. Fui!